ao secretário que está ajudando aqui aos trabalhos da mesa, o senador Jorge Viana, que leia o nome dos indicados para compor os cargos da mesa. Bem, estão indicados. Estão indicados para compor os cargos da mesa para a primeira vice-presidência. O PT indica Marta Suplicy. Para a segunda vice-presidência, o PMDB indica Wilson Santiago. E para a primeira secretaria, o PSDB indica o senador Cícero Lucena. Para a segunda secretaria, o PT faz a indicação do senador João Ribeiro, do PR. Para a terceira secretaria, o PTB indica João Vicente Claudino, o senador João Vicente Claudino. E para a quarta secretaria, o PMDB indica o senador Ciro Nogueira, do PP.